A Avenida Alberto Brauni ficará interditada parcialmente neste carnaval. A decisão foi tomada esta semana durante uma reunião entre CDL, Acianf e Prefeitura. A medida quer facilitar o trânsito nos dias de folia e beneficiar os comerciantes. A Avenida Alberto Brauni será interditada parcialmente para o tráfego de veículos durante o Carnaval. A decisão foi feita nesta semana em uma reunião realizada com representantes da CDL, Sincomércio, Acianf e membros da Prefeitura. O pedido foi feito pelo presidente das duas associações do comércio. De acordo com ele, o fechamento integral da avenida durante todos os dias da folia prejudica o setor e também o trânsito. Ponderamos que todos os anos, ao longo desses anos todos que o carnaval acontece no Alberto Brauni, sempre se houve uma flexibilização no fechamento. Então, eles entenderam perfeitamente a nossa posição e então flexibilizamos a abertura e fechamento do Alberto Brauni para o período de carnaval. Então, a gente conseguiu flexibilizar e a gente entende que isso gera um tumulto muito grande e ficar esses dias todos fechados como estava previsto gera uma dificuldade não só para o comércio, mas pessoas que moram também no Alberto Brauni, no entorno do Alberto Brauni, as pessoas que vêm fazer suas compras, né? Supermercado, farmácia, loja, enfim, de modo geral. O secretário de Turismo e o secretário de Ordem e Mobilidade Urbana também estiveram presentes na reunião. O único contra-argumento feito por ambos foi sobre a dificuldade de esvaziar a avenida na hora dos desfiles. Na verdade, quando o trânsito estiver aberto, a ideia é que seja gravado um áudio informando que esse estacionamento é permitido durante o horário que a avenida está aberta, mas que o carro deverá ser retirado para que não possa atrapalhar o desfile nem os blocos. Acho que a associação e o CDL têm a representatividade do comércio e a gente resolveu atender essa reivindicação e chegar a um acordo. Após algumas horas de reunião, ficou decidido em comum acordo que as interdições serão parciais, sendo bom para a festa carnavalesca e para os comerciantes. Portanto, a avenida ficará interditada nos seguintes horários: sexta-feira, 1º de março, e no sábado, dia 2, a via será fechada a partir das 4 horas da tarde, na segunda-feira, dia 4, a partir das 2 horas, no domingo, dia 3, e na terça-feira, dia 5, serão os únicos dias em que a avenida será fechada durante todo o dia.